Três dicas de SEO que funcionam para você aplicar na sua loja virtual. Eu sou Rafael Souza da Universidade E-Commerce. Se você é novo aqui no canal, já se inscreva para você receber semanalmente as novas aulas e dicas que nós publicamos aqui. A primeira dica é para que você tenha dentro da página do seu produto, onde tem os detalhes do seu produto, ou na página das suas categorias, um texto descritivo de no mínimo mil palavras, sendo que dentro dessas mil palavras, a palavra-chave que você quer dar destaque apareça entre três e cinco vezes. Dessa forma, você tendo um texto de no mínimo mil palavras com uma, uma densidade da palavra-chave entre três e cinco vezes, você vai conseguir muito mais relevância no seu texto para que o algoritmo do Google consiga te indexar de uma maneira mais otimizada. Dica número dois: herança 301. O que, que seria o 301? 301 é um tipo de redirecionamento que você faz para páginas suas que não existem mais. Para outras páginas que existam agora. Então, imagina que você teve um produto ou uma categoria no passado que hoje ela não está mais ativa. Esse produto não está mais em linha, ou a categoria você renomeou e colocou ou tirou do ar essa categoria. Provavelmente esses produtos que você não tem mais ou essa categoria, elas já estavam indexadas no Google. O robô do Google já tinha conseguido indexar elas em algum posicionamento no ranking. Então elas já tinham uma certa força, né? O que é legal você Fazer é um redirecionamento 301 dessas páginas para as novas páginas que você está usando e que você deseja ranquear porque dessa maneira você consegue herdar a pontuação e herdar a força que essas páginas tinham para a nova página que você está tentando ranquear então essa, esse redirecionamento 301 ele é muito comum tá? é na web, então se você não sabe como fazer, você pode perguntar para quem gerencia a sua plataforma para o seu programador ou para a sua agência é algo bem simples de ser feito é comum ser feito isso, então você precisa definir quais são as páginas de produtos ou de categorias que você não está usando mais e fazer esse redirecionamento 301 e um para as páginas que você deseja ranquear, para as novas páginas, para as novas categorias, para você receber a herança e ter mais força no seu ranqueamento. Dica número 3: protocolo HTTPS. Né? O protocolo padrão da internet é o HTTP, que antes de você digitar o endereço, tem lá: http:// www endereço. Esse protocolo HTTP ele é o protocolo padrão da internet. Porém, o protocolo HTTPS é o protocolo de segurança. É um protocolo onde os dados da sua página vão trafegar Criptografados, eles vão trafegar com uma segurança muito maior. E o Google cada vez mais dá muita importância e muita relevância para lojas que estão trafegando dentro do protocolo HTTPS. Claro que a maioria das lojas hoje já trafegam nesse protocolo por uma exigência até dos sistemas de pagamento, né? Os sistemas de pagamento exigem que você tenha o HTTPS na sua loja virtual, porém, tem lojas ainda que não estão trafegando é, em cima desse protocolo. Então, é muito importante você verificar se sua loja já. Está trafegando é, no protocolo HTTPS porque o Google vai considerar a sua loja mais segura, consequentemente, o Google vai te dar uma relevância, vai te é, ranquear de forma mais otimizada pelo fato de você estar trafegando dentro desse protocolo seguro. E antes de finalizar essa aula, eu vou dar mais uma dica que seria a dica extra, tá? É, mas se você já gostou das dicas que eu dei, deixa o seu like, deixa o seu comentário para a gente conseguir compartilhar essa aula com mais pessoas. A dica extra é a seguinte: é você salvar as imagens imagens dos produtos ou qualquer imagem que você vai colocar na sua loja virtual é, em qualquer software né, num formato progressivo, por exemplo no photoshop quando você está salvando a sua imagem, tem lá a opção salvar para web, é, dentro das opções que aparece para você selecionar tem a opção progressivo, quando você seleciona essa opção o photoshop vai salvar a sua imagem no formato progressivo, que significa o que exatamente? Quando essa imagem for carregar a pessoa entrou na sua loja virtual e está abrindo a página e vai carregar a imagem no navegador da pessoa. Essa imagem, se ela foi salva no formato progressivo, ela vai carregar progressivamente junto com o carregamento. Isso ajuda na velocidade de carregamento para que uh, o Google entenda que a sua loja tem um desempenho melhor. Quando você não seleciona o formato progressivo, o que, que acontece? Na hora que a pessoa acessa a sua página e a imagem vai carregar, ele espera a imagem carregar inteira para ele continuar o carregamento da sua página. Isso faz com que o desempenho seja prejudicado. Quando a imagem está carregando progressivamente junto com o carregamento do restante, faz com que o desempenho melhore bastante. Então você salvar as imagens da sua loja no formato progressivo ajuda no desempenho e o Google, consequentemente, entende que a sua loja é mais otimizada e ele vai priorizar você no ranqueamento né, dos resultados da busca lá, beleza? Espero que vocês tenham gostado aí dessas dicas e até a próxima aula. Valeu!